Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e desta vez vamos ao novo episódio do Clash Royale. Vamos já começar a abrir o baú da cor. Se eu lembro, eu vou mesmo assim revisar e não vou lembrar. Vamos rapidamente gravar aqui. Não posso perder. Se perder, acabo de ouvir. Odeio esta arena. Como odeio esta arena, deixa eu perder só para ter isso fora. O salto acho que fica para ganhar. Temos uma pessoa a assistir-nos. Bom, eu começo logo o borrador. Faço já assim e assim. Não viram? Mostrei o Mako, o exército dos espíritos. Mostrei o Mago. Este dá a torre, só que não me faz de conta. Estou em serviço. Oh, nunca vi ninguém tão. Porra! Vai. Então fica na minha torre. Agora faz assim. Ele depois faz assim. E depois ganhei. A ser como que não é? Agora me lixei. Agora me engano muito. Agora me lixei. Eu vou tentar deixar um copo para o espelho no meu deck. Acho que se tirarmos com o Tera, fico só com o Mago Aéreo. Fico só com o Mago Carta Aéreo. Eu vou fazer um tal combo. Ou então, faço um combo antigo. Lá das antigas. Do Clash Royale. Mas assim, faço a saga. E vamos ver a qual eu vou focar. Não acredito que ele focou no corredor. Não, mas é que não acredito mesmo. Fazia ao contrário. Eu fazia exercícios escritos aqui no coiso. Bem, pau. Vejam só. Bum. Vou fazer assim. Não, aqui. Se levar na forma que eu levo na outra. Vamos lá! Vamos lá para o que é bizarro! Antes de pôr isso. É que vocês acham de troll algo? Tipo, opa, anda que tu vais! Ganhamos! Oh, peço desculpa por estar calado, mas eu estava a pensar na vida. É assim, tudo. Mas eu não sei o que. Tem um pouco. Mas eu não pensei. Este vídeo também é calado, mas é normal por isso. É de noite, é nove de noite. Não, por acaso posso falar alto porque está tudo acordado. Posso falar alto porque está tudo acordado. Oh, peço que eu vou fazer uma cantora, ué. Abrimos. Pera. Deixa eu achar. Leva. Não quero me ver. Whatever, okay, não é isso estranho. É que eu ainda volto. Não é isso. Que borrego!
da que eu faço conta. Só ele tá sendo meio caladinho, tipo, que não tá precisando jogar com a escola e que ele devia gravar, cara. Bom, é. Não tá precisando jogar. Quase cheio de arena. Ótimo, mas as outras pessoas estão a votar em mim. Digo, o jogo melhor às vezes era um jogo com os tenha carta lendária, mas deixa-me ter carta lendária e não percebo. Só perdemos! Ai, que andar com essa lendária, que eu não tenho lendária nenhuma. Só se eu tivesse mais de 50 gemas, de 50 gemas, eu faria mais um desafio também. Mas, como eu não tenho mais de 50 gemas, vou ficar por aqui no episódio de hoje. Espero que tenham gostado, não esqueçam de deixar o vosso like, compartilhar o vídeo a vossos amigos e o vídeo e o canal. E o canal que nem é inscrito. Fui!